Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. E bom, tropa, começando aqui um novo servidor, né galera? Jogando um servidorzinho Fúria, né? Bem enfrentando essa infestação de hack aí, né tropa? Mas fazer o que, bem? Não temos outra escolha, né, Pertinovski? Bom galera, eu nasci aqui perto de Harbor, né, bem? Só que eu não vou nem chegar perto de Harbor ali, né galera? Eu tô um pouquinho atrasado no servidor, né? Pra quem não sabe, o servidor BR, galera, abre às 1 hora da tarde, tá? Pelo menos aqui no horário de Mato Grosso, né, tropa? E daí, galera, aqui agora já são 2 horas da tarde, então eu tô 1 hora atrasado, né, bem? Portanto, não adianta eu querer nascer perto da onde faz sala de cartão, pegar caixa de armas, esse tipo de coisa, porque provavelmente já vai estar tudo farmado, né, tropa? E se brincar, tem gente até com bomba óleo já, famas, esse tipo de coisa, já no servidor, né, galera? É questão de 1 hora aí, né? Se a pessoa for bem focada mesmo, a pessoa consegue sim, tá, galera? Bom, como eu nasci pra cá, galera, tem uma rua aqui que eu peguei, acho que tava respawnando agora. Porque essa rua aqui, ela é bem farmada, tá, galera? Tem muita gente que farma essa rua aqui. Por causa que tem um cartãozinho verde aqui na frente. Eu vou até passar ali, ó. Assim que eu apareci aqui no mapa, galera, nesse lugar, tinha, perto dos galão onde eu tô quebrando aqui, tinha uns loot já, né? Então eu acho que deixa eu comprar logo aqui um quadrado desse, galera, pra liberar. Guardar logo as minhas engrenagens, né? Pra depois eu fazer o meu planador, né, bem? Essas engrenagens é difícil de achar, galera. Então quanto mais eu acho, sempre as primeiras que eu acho, eu sempre vou guardando, tropa. Eu preciso de 10 engrenagens e 10 chapas, né? Bom, tropa, a respeito da live, tá, galera? Eu sei que muita gente tá esperando a live de hoje aí. Infelizmente, hoje não vou poder fazer live, galera. Até porque o jogo vai entrar em manutenção também, né, tropa? Às 10 horas da noite. Então, não adianta a gente começar aí a live às 8 horas da noite. E pra acabar às 10, né, bem? Mas amanhã, Pertinovski, as lives voltam normal aí aqui nesse canal, tá, tropa? E a partir de segunda-feira, galera, eu vou voltar com as lives normais. Porém, lá no canal de lives, tá? Que é o canal chamado Play Alpha Lives, tá, Pertinovski? Se você não é inscrito lá naquele canal também, já corre lá e já se inscreve, bem. Aqui no canal principal também, galera, estamos chegando já na marca aí de 48k de inscritos, né, bem? Quase 50k, Pertinovski. Se você não é inscrito, Platina, já se inscreve, Platin! Deixa o like, Pertinovski. Alpha, assim que eu entrei no servidor, Alpha, qual que é a primeira coisa que eu faço? Bom, Pertinovski, eu vou falar pra vocês o que eu faço assim que eu entro no servidor, tá? Como vocês viram ali, eu acabei de entrar aqui no servidor, eu nasci aqui nessa rua. Como tinha umas caixas, tava respawnando, né, essa rua aqui ainda, tinha alguém, eu acho que farmou há 10 minutos atrás, porque respawna a cada 10 minutos, né, tropa? Tem um cara correndo atrás de mim aqui, galera, ó. Vocês viram que eu farmei um pouquinho de pedra lá, né? E madeira, né, galera? Então eu já deixo a mochila sempre, ó. Só esqueci de fazer o gabinete aqui, né, bem? O gabinete. Então eu já vou fazer o gabinete. Como tem um carinha correndo atrás de mim, o que eu vou fazer? Eu vou me trancar rapidinho. Ele tá pedindo amizade, galera. Eu vou trair ele, tropa. Eu vou falar que eu vou fazer amizade. Eu tô com o facão aqui, né? Que eu chegar bem pertinho dele, vai travar um tiro na testa dele. Vem aqui, Martina. Vem. Amizade, amizade. Calma aí, não chega muito perto. Você não confia em mim, eu também não confio em você, não, Pertinovski. Agora se eu fosse, você não confiava em mim não, viu? Para aí, Platina. Ela mira bem na cabeça. Toma, tomou 71. Boa, Platina, muito obrigado. Vem aqui, agora você mostra. Ixi, errei. Vem cá, Platina, não corre não, seu bosta. Você vai tomar, Platina. Tomou 71, Platina. Tomou mais 43. Platina. Só mais um. Ih, lá vem o amigo dele. Meu Deus do céu, acelera. Vai. Pelo menos um eu derrubo. Toma, tomou 119 na testa. Tinha respeito, ó. Não. 1 milhão de Platina no servidor. Tinha que achar justo um armado, meu Deus do céu. Mas não é possível. Ah, não, Platina. Mas será que ele sabe que é eu, tropa? Acho que não. Eu tô em outra conta. Ah, usei o RV, tropa. Não é amigo dele, não, lá, ó. Toma, tomou 41. Meu Deus, ai, acabou a munição, tropa. Caramba, eu achei que o outro tava carregado. Aí, ó, tá vendo, tropa? Por que que eu não entro em minha conta principal no início do servidor mais? Nunca mais, tropa. Não entro mais em servidor oficial com a minha conta principal, galera. Não entro mais. Por quê, galera? Minha conta principal, tropa, é onde eu tenho os talentos quase praticamente tudo upado já, né, galera? Pra trocar PVP, tem planador, tem carro, tem tudo quanto é tipo de coisa, né, galera? E eu tenho sempre os dois reviver, né, galera? Que é um que você compra ali do patrocínio. Essa conta aqui eu também comprei, né, pra mim ficar também com dois reviver. Então eu jogo com essa conta aqui até eu usar os dois reviver. Usei os dois reviver, eu já corro e logo na outra conta principal, tá, galera? Porque o Alpha já sabe, né, bem? Eu acabei me viciando, galera, em usar reviver, né, bem? Não tem jeito, galera, não tem jeito, eu uso mesmo. Às vezes eu morro com um zumbi, galera, não tem nada na mochila, vou e uso de... Porque eu fico com raiva, né, galera, eu me estresso por causa desse zumbi apelão aí. Principalmente aqueles gordão, né, parece que nunca viu comida na vida. Aí vão platinha, vai, é meu, é a minha comida. Aí vai lá, ah, não é comida, aí vai e se mata, né. O problema é que ele não consegue se matar sozinho, tropa. Tem que levar alguém junto, sempre leva eu, né. E aí eu fico estressado, fico com raiva, eu vou lá e uso o reviver mesmo, tropa. Só que eu uso o reviver ao mesmo tempo que eu levanto ali, já vem um outro gordão, já vem correndo, me explode de novo e me mata de novo. E aí eu uso o reviver de novo. Então é por isso que eu não tô mais logando na minha conta principal, tá, galera? Às vezes, se vocês verem, galera, eu na minha conta principal, tá? Aquela conta é Alpha XYT, tá?
Se vocês me verem em algum servidor, galera, no início do servidor com aquela conta, pode ter certeza que eu não vou jogar no servidor, tá, tropa? É praticamente 90% de chance que eu não vou jogar no servidor. Às vezes eu tô ali mesmo pra ajudar alguém no início do servidor que pediu ajuda lá no Instagram, esse tipo de coisa. Ou então eu tô ali procurando um servidor pra jogar, tá, galera? Mas se eu tiver no início do servidor com a minha conta principal, é provavelmente eu não vou jogar nesse servidor. Porque eu uso o Redditor direto, galera. Eu uso mesmo, eu tenho vício e não tem jeito. Tem que me internar pra acabar com esse vício de usar o Reviver. Você corre lá no laboratório bioquímico, né, pra poder se internar. E a enfermeira já vem com aquela injeção, metendo a injeção pra todo lado, lá na testa do Platina, no lombo do Platinovsk. E aí já acaba de matar o resto, né? No meio do servidor está full luz, tá lá com o M4, que acabou de achar na sala de cartão roxo. Oxi, cadê, galera? Oxi, cadê? Não tinha um... Ah, acho que tiraram, galera, a casinha daqui. Mas por que tiraram, meu Deus? Meu pai amado, não é possível, tropa. Ah, tinha uma casinha bem aqui, galera, ó. E ficou tirado só a casinha. Não, os caras não tiveram nem a capacidade de baixar o triturador aqui, ó. Olha lá, ó. Ele tá alto assim porque aqui tinha um piso da casinha, né? Agora tem um cartão ali, tropa. Tem um cartão. Olha lá, o cartão verde. Ué, galera, eu acho que a casinha tá aqui sim, ó. Tá lagado pra mim. Mas esse bug nunca aconteceu comigo não, tropa. Aqui, galera, ó. Isso que acontece com, acho que é com o data, tropa. É mais ou menos desse jeito aqui, ó. Só que no caso do dado não aparece nenhum muro ali, né? Não aparece nada, né? Caraca, galera. É, tá lagado mesmo, tropa. Se aparecer alguém aqui, galera, ó, pra ele, eu vou estar atravessando as paredes daquela casinha que tem aqui, ó. No caso, pra mim, não tem nada, né, tropa? Então eu tô andando no meio do limpo. Mas pra que se tivesse alguém aqui agora, o cara já ia me chamar de hack, por quê? Deixa eu me esconder aqui, galera. Vou relogar rapidinho, porque isso aqui pode dar ban, né? Apesar que minha conta é nova, mas eu não quero tomar ban nessa conta, não. Ó, galera, eu reloguei, mas continuou do mesmo jeito. Então eu não sei se é mesmo bug. Eu vou mandar mensagem no chat aqui. Não, é pior que eu não posso mandar mensagem no chat agora, tropa. Senão eles já vão saber que é eu. Bom, mas daqui a pouco eu vou chamar alguém no privado ali, galera, e pergunto, ver se ele também tá bugado essa casinha ou se é só pra mim, né, galera. Se for só pra mim, aí eu tenho que sair do jogo, fechar o jogo e abrir de novo, né. Só relogar não adiantou. Eu tenho que arrumar isso, galera, porque pro jogo eu vou estar atravessando as paredes, né, tropa. Então eu posso tomar ban ali muito fácil, né. Apesar de não estar usando nada, questão de bug, mas só que o jogo não vai entender que isso aí é um bug, né, tropa. Falando em ban e atravessar a parede, galera, tô vendo que tem muita gente tomando ban aí na conta principal, né, bem. Tá usando o famoso data, né, Pratina? Ah, mas data não é hack, né, Pratina? Ah, não é hack, né, Pratina? Mas se atravessar a parede também não faz parte do jogo, né, bem. E tem muita gente agora, galera, a maioria dos caras que tá usando data agora tá tomando ban permanente, né, tropa? E os caras tá usando a conta principal e aí já toma o famoso, né, bem. Já sabe, né, Pratina? E toma ban no ID do IP do celular também, né, galera? Então não joga mais no celular, né? Tem que comprar outro celular pra jogar. Ou seja, não atrapalha mais os outros, né? Bom, tinha feito um jarvanzinho ali, galera, pra guardar meu loot. Eu vou destruir isso aqui rapidinho. Eu vou fazer parede dupla aqui, tropa, ó. Eu vou usar aquela base solo. Eu tenho a base solo salva no blueprint da outra base, da outra conta, né? Só que eu não quero logar com ela agora, né, galera? Se eu logar com ela agora, eu não vou mais querer sair. Porque a outra conta é bem melhor jogar, tropa. Por causa de planador, até o... Na hora de trocar PVP com bastão, esse tipo de coisa ali, né? É bem melhor por causa dos talentos upados, né, tropa? Então eu não vou nem logar nela agora, porque se eu logar, eu já não vou mais querer logar nessa daqui de volta, né? E eu ainda tenho um reviver ainda pra usar dessa conta aqui. Bom, agora eu vou puxar a fundação triangular, né, galera? É dupla também. Vou puxar aqui rapidinho. Pronto, pronto. Aqui agora a fundação quadrada, pronto. Já ficou a fundação dupla ali, tá? Tem gente que não sei se é porque nunca fez, né, galera? Não sabe fazer. Ou se a pessoa é nova no jogo, né, tropa? Que nunca fez, né? Não sabe como que faz parede dupla. E aí, ó. Já ficou parede dupla, tá vendo? E é assim que faz também lá no projetivo, tá, galera? Do mesmo jeitinho. Puxa a nova fundação. Deixa uma pra trás, quebra as 8, depois vem colocando naquela uma que ficou pra trás, coloca 9 fundação quadrada, tá? E pra fazer a fundação dupla, triangular, você coloca só 8 fundação, você não puxa 9, você puxa 8. Deixa uma pra trás e quebra 7, né? Depois você vem colocando de novo a fundação triangular. Olha o ursinho aqui, ó. Tome. Aí, cada um bugou. Tome, tome, morre. Tomou 117, mais 117, tomou 78, tomou 54, morreu com a bosta. Platina, respeito alfa, mesmo. Agora que eu percebi, galera, tá saindo sangue verde, né? É porque o Alpha é muito forte, né, galera? Você já sabe, a empresa do Leste entrou no servidor que eu tava. E daí o que aconteceu, galera? Ele tentou me derrubar, né, tropa? Ele não conseguiu. Tentou raidar a base pirâmide, galera. Como eles não conseguiram, eles pensou, não, essa aqui é a base incrível Hulk. Vamos colocar sangue verde pra sair do personagem desse Platinum. Saí pra fora com um lança-granada, arregacei todo mundo. E aí, já sabe, né, bem? Saiu todo mundo gritando. Respeita o Hulk, Platinum, que ó, sangue verde, bem. Tinha que ser amarelo, né?
Deixa eu arrumar aqui, galera. Bom, tropa, ó, tá vendo que já puxou, já ficou a parede dupla aqui também. Agora eu vou puxar aqui, ó, todos os cantos que eu vou puxar a parede dupla. E aí eu já volto com vocês. Bom, galera, aqui eu já puxei tudo, ó, tá vendo? Um desses lados aqui você não precisa puxar, tá, galera? Você não precisa fazer tudo certinho, não. Só colar uma fundação na outra aqui, ó, e pronto. Você puxa só as duas do canto. Essa aqui, ó. Aqui, ó, você puxa essa daqui do canto e essa daqui, ó. E aí depois a outra você só cola junto, tá? Vou fazer teto duplo também, tá, galera? Nessa base aqui, tropa, eu não costumo usar teto duplo, tá? Porque geralmente quando eu uso essa base aqui, galera, é só pra trocar PVP no servidor, tá? Não é pra ficar ganhando o servidor, dominar o servidor, esse tipo de coisa, tá, galera? Porque é uma base muito pequena, não é fácil de raidar, né, galera? Só que se o cara for... principalmente se o cara souber que é eu que tô no servidor, o cara vai vir me raidar, né, tropa? Aqui com dinamite você consegue raidar fácil, né? E pior que aqui eu ainda tô no servidor fúria, né, tropa? Então aqui no servidor fúria pra você achar um refinador de titânio, não é nada fácil, né, bem? Ó, aqui por dentro já deu uma arrumada, né, galera? Tive que upar ali pra estilo pra poder colocar esse baú grande aqui, ó. Porque ele não tava dando, eu não quis quebrar a parede. Falta upar aqui agora só o teto, né? Quer dizer, o assoalho, o chão aqui, a fundação. E olha o tanto de porta que fica, galera. Fica muitas portas, ó. Vou só avançar essa bancada aí, tropa, isso dá bomba óleo. E a base tá praticamente pronta já, né, galera? Só falta upar agora pra ferro, depois pra steel e depois pra titânio. Essa base, galera, é uma base pra você usar em servidor de 14 dias, tá? Que é aquele servidor que é difícil você conseguir loot. Porque é uma base muito pequena, depois que ela tiver full, ninguém vai ter coragem de raidar você, tropa. Porque não sabe se vai ter loot ou não, tá? Porque é uma base muito pequena. É uma base pra você jogar solo ou duo. Então é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Se inscreve no canal, deixa o seu like, valeu e fui!